Hey girls! Tudo bem com vocês? Eu sou a Kikel. E eu sou a Lola. E hoje a gente vai fazer um vídeo de especial de Natal pra vocês. A gente vai ensinar vocês a fazerem essa lareira super legal e bem fácil de fazer. Sem contar que combina muito com a decoração de Natal. É verdade. Fica super legal e é super fácil de fazer, gente. A gente só utilizou caixa de papelão e cartolina. Eu ia falar do que usa papelão e cartolina. E fica bonitinho, que você pode enfeitar com as coisas que você tem em casa, as meinhas, enfim, toda a decoração de Natal. Só não vai botar fogo, por favor. E fica linda perto da árvore. Então acompanhe o nosso passo a passo para aprender a fazer essa lareira. Bom, meninas, a primeira coisa que vocês precisam fazer é juntar todas as caixas de papelão. A gente encontrou essas caixas, a maioria, em supermercados, então é bem fácil, não tem nenhum problema de você pegar caixa no supermercado. A gente tentou achar as caixas mais parecidas pra deixar a altura igual e tudo certinho. E a gente juntou com fita adesiva. Tentem passar várias vezes a fita para que ela fique bem firme e para que a lareira não despenque depois. Depois disso a gente usou o papel branco para encapar toda a caixa. A gente usou dupla face para prender o papel. E cortamos os cantinhos para prender mais fácil. Depois a gente usou uma cartolina vermelha para fazer os tijolinhos. Foram mais ou menos 4 folhas de cartolina. A gente usou a medida de 14 por 4 centímetros para cada um, mas alguns ficaram com 10 centímetros por 4, por causa do tamanho da folha. Mas deu para fazer bastante tijolinhos. Só não cobrimos a parte de trás porque ela ia ficar encostada na parede mesmo. Com o resto de papel branco, a gente fez a parte do meio da lareira. E para encaixar bem, você vai precisar medir e cortar os cantos do papel e fazer como se fosse o fundo dela. Ela vai ficar mais ou menos assim. Depois disso, é só soltar a imaginação e enfeitar do jeito que você quiser. Eu espero que vocês tenham gostado de aprender a fazer essa lareira. Ela dá um pouquinho de trabalho, mas é tão baratinho de fazer e fica tão bonito que vale a pena. Vale muito a pena, gente. Curtam, compartilhem, comentem no nosso vídeo. Não se inscrevam no canal. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Curtam o nosso Instagram, curtam a nossa fanpage no Facebook também, a gente deixa na descrição aqui embaixo. E a gente sempre vai postar coisas legais pra vocês. A gente colocou a foto da nossa lareira no Instagram. Do making off da lareira. Making off. E obrigada por assistirem. Beijinhos!